profecia. Distribuição Fox Filmes do Brasil. Versão brasileira BKS. Roma, 6 de junho, 6 da manhã. Só respirou por um instante. Depois parou de respirar. A criança está morta. Acho que ela não vai aguentar. Meu Deus, ela queria tanto um bebê. Já fazia tanto tempo. O que posso dizer? O que vou dizer? Pode adotar uma criança. Ela queria um filho dela. Permite sugerir? Ele até se parece com seu filho. Sua mulher não precisa saber. Seria uma bênção para ela. E para a criança. Não tem nenhum parente? Nenhum. A mãe morreu na hora em que seu filho... No momento exato em que... Diz que poderia ser nosso, mas eu... Nesta noite, Sr. Thorne, Deus lhe deu um filho. Thank you.
Buongiorno. Buongiorno, como está? Bene. Ora, o que faz de volta tão cedo? Vim para fazer as malas. O quê? Não podemos perder tempo. Vamos partir de manhã. Oh, mas... Buongiorno, Carlo. Buongiorno, signore. Qui, Carlo. Mas sobre o que está falando? Estou falando de Londres. Estou falando do embaixador na corte de St. James. Ora, e o que tem ele? Você é casada com ele. Sou o quê? Ora, sou eu. Eu sou eu. Eu fui nomeado embaixador na Grã-Bretanha. Já disse a eles que sim. Adorei logo que vi. Então? Um pouco demais. Ah, nada demais para a esposa do futuro presidente dos Estados Unidos. Ha. Você é apressada. Venha ver isso. Esta aqui é a sala dele do dia. Sala dele do dia. Uhum. Então? Você está gostando? Só precisa de alguns livros para dar ambiente. Livros? Para aquecer. Aquecer, é. Coisa, senhor embaixador? Eu pensei em dar uma olhadinha lá em cima. Olha, não tem nenhuma mobília lá em cima também. É. Sabe, você é cego demais para a Casa Branca. Sentir saudade. Não, não vou demorar. Não temos muito o que contar. Desde quando dois velhos companheiros de faculdade não têm, hein? Desde que um deles assumiu o pesado fardo da presidência. Dê lembranças minhas à primeira dama. Farei um esforço. Olha, você não quer mudar de ideia e ir lá comigo? Não, prefiro ficar aqui brincando com Damien. Onde está ele? Não, estava atrás de nós. Damien? Damien? Damien! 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 Oh, meu Deus, Robert! Damien! Onde ele pode estar? Seu danadinho, nunca, nunca mais torne a fazer isso com a mamãe. Não. Que susto. Já.
Parabéns a você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Acabou seu filme? Guardando um pouco para a canonização dele. O quê? Não sei se temos aqui o herdeiro da família Thorne ou o próprio Jesus Cristo. Dá um pedaço, pai. Ah, obrigado. Vamos tirar a fotografia? Hein? Então vamos lá. Hein? Olha lá, fotógrafo. Sorria, vamos. Não, ó, um sorriso bem bonito. Olha pra lá, ali. Aqui, assim, isso. Aí tá bom. Aí, isso. Sorria, mais uma. Holly. Eu levo, senhora. Oh, não, não, deixe comigo. Vamos. Vamos até ali ver as crianças. Bom dia, senhor embaixador. Tem alguma coisa a dizer? Não, não tenho. Escreveram um artigo sobre o suicídio de sua babá, a tal que saltou. Disseram que ela deixou um bilhete, senhor. Não é verdade. Senhor embaixador, sabia se ela usava drogas? Com licença. Senhor Thorne, ela usava drogas? Não, que eu saiba. Mas, senhor embaixador, o artigo dizia... Não me importa o que dizia o artigo. Eu sinto muito. Eu sinto muito. Tu pode me mandar a conta do conserto? Não foi nada, senhor embaixador. Digamos que será um débito. Cabo? Muito bem, fora. Sim? O padre Brennan quer falar com o senhor. Quem? Um padre chamado Brennan, de Roma. Disse que é um assunto muito urgente. Não ouvi falar. Ele disse que só precisa de um minuto, alguma coisa sobre um hospital. Hora das doações. Está bem, manda entrar.
Eu não sabia que era tão generoso. É, sobre a viagem à Arábia Saudita, por que não é hora certa? É assunto pessoal, Dom. Não estou com vontade de sair de casa. Sim, padre. Não temos muito tempo. Tem que escutar o que vou dizer. Muito bem, o que é? Tem que aceitar Cristo como seu salvador. Tem que aceitá-lo agora. Desculpe, padre, mas será que entendi que tinha um assunto pessoal e urgente? Precisa comungar, beber o sangue de Cristo e comer de sua carne. Só ele em seu interior poderá derrotar o filho do demônio. Entendi. Ele já matou uma vez. Voltará a matar. Ele matará até que tudo que é seu seja dele. Padre, importa. Só através de Cristo poderá enfrentá-lo. Aceite o Senhor Jesus. Beba o seu sangue. Eu tranquei a porta, Sr. Thorne. Senhor? Quer mandar um guarda da segurança, por favor? Eu suplico, Sr. Thorne, que escute o que eu tenho a dizer. Uma mensagem para o senhor. Eu estava no hospital, Sr. Thorne, na noite em que seu filho nasceu. Eu vi o nascimento. Senhor? Eu lhe suplico. Está bem. Fique a postos. O que o senhor deseja? Salvá-lo, Sr. Thorne, para que Deus possa me perdoar. O que sabe do meu filho? Sei tudo. O que é tudo? Eu vi a mãe dele. Minha esposa. Eu vi a mãe dele. Está falando da minha mulher. Eu vi a coisa que deu a luz dele. Alguma chantagem. O que é que o senhor quer? O que é que está tentando me dizer? A mãe dele é uma filha do chacal. Está tudo em ordem, senhor. A voz era estranha e com a porta trancada. Quero que acompanhe esse senhor para fora. Certo, vamos indo. Aceite Cristo diariamente. Beba seu sangue. Tire-o daqui. Certo, padre. Vamos. Padre. Obrigado. Entre. Com licença. Sim, senhora Norton. A senhora Baylock chegou. Disse que é a nova governanta. Bom, já é um começo. Mande-a entrar. Entre, por favor. Obrigada. O embaixador é a senhora Thorne. Muito prazer. Olá. Eu sei que é uma hora difícil para vocês, por isso não me intrometerei em sua dor.
Estou aqui para lhes tirar problemas e ansiedades. Eu ajudarei seu pequenino a esquecer o que aconteceu. Acredite, senhor, que algumas de nossas babás sentem saudade de casa, têm problemas com namorados. Eu deixei esse tipo de coisa há muito tempo. E agora, se eu puder ver o menino... Ora, sim, claro. Ele está lá em cima. Vou lhe mostrar. Ora, por que a senhora não nos deixa sós? Deixe que nos conheçamos. Bom, ele é tímido com pessoas novas. Oh, não. Não comigo, vai ver. Mas é que eu acho que... Eu não... acho que está bem. Vamos. Vamos tentar. Está bem. Senhora Horton. Por aqui, senhora Baylock. Com licença. Gostei dela. Parece ser boa. Onde a arranjou? Eu arranjei? Sim. Eu não arranjei nada, pensei que fosse você. Virando ali à direita, é a porta que fica em frente. Obrigada. Mandarei que tragam logo as suas coisas. A senhora Baylock? Sim, senhora. Eu sinto muito, mas é que estamos um pouco confusos. Ora, mas por quê? É que não sabemos como veio parar aqui. Oh, bem, agência. A agência? Oh, sim, eles... Eles leram no jornal sobre... Sobre a primeira babá e então eles mandaram outra. Então é isso. Vou ligar para confirmar. Tenho as referências. Ora, muito obrigada. Pois bem, se puder ver o menino agora? Ah, sim, claro. Ótimo. Obrigada. Não tenha medo, pequenino. Estou aqui para vos proteger. Ah, ela já vem vindo, Sr. Horton. Muito bem, senhor. Creio. Kathy! Eu já vou! Senhora Baylock! Senhora Baylock! Onde está Damien? Se a senhora não se importa, acho que ele prefere ir brincar no parque. Ir ao parque? Eu lhe disse que ele ia conosco. É muito jovem, vai causar problemas. Senhora Baylock, parece que não entendeu. É o que eu quero e o que o meu marido quer. Que Damien vá conosco à igreja. Kathy! Eu já estou indo! Agora, por favor, arrume-o. Peço desculpa por falar o que acho, senhora. Mas pensa realmente que uma criança de 5 anos vai entender o que acontece no casamento episcopal? Trate de arrumar o meu filho para que esteja no carro em 5 minutos. Muito obrigada. Que há dele? Oh,
Bom, é só uma igreja, mais nada. O que é que há? Robert! Mas o que é? Eu não sei, mas ele parece estar com um terror mortal. Ele está mal? Bem, está... Ele está com o corpo todo trêmulo. Senhor embaixador, seja bem-vindo. Bom dia. Damien! Pare! Damien, pare com isso! Damien, pare com isso! Damien! Damien, pare! Fecha a porta. Porta! Vamos pra casa. Acha mesmo que não é preciso chamar o médico? Não, não. Foi só um arranhãozinho. Amanhã já estará bem. Não é isso. Eu digo pelo Damien. Oh, não. Ele está bem. Já está dormindo. É, mas mandar o médico examiná-lo... Mas ele está muito bem. Nunca ficou doente um só dia em sua vida. Nunca ficou, não é mesmo? E você não acha isso estranho? Acho. É, nem sarampo, nem cachumba, nem catapora, nem uma gripe, um resfriado. Tá aí. É, eu acho incomum, é isso. Olha, ele é um menino completamente saudável. Digo, não temos com o que nos preocupar. Nem fisicamente. Ou qualquer coisa. Ele só passou um mau momento. Sabe, deve ter sido um susto. Sim? Eu já estou indo, senhora. Precisa de mais alguma coisa? Nada, obrigada. Boa noite. Boa noite. O melhor a fazer num dia mau como este é acabar com ele. Vamos dormir? Eu vou em seguida. Vamos, fique quietinho. Este é o senhor da casa. O que é isso? Senhor? O cão. Lindo, não é? Nós o encontramos lá fora. Quem lhe deu permissão para trazer um cão para cá? Acho que precisamos de um bom cão de guarda. E Damien adorou o cão. Ele o assustou, não, senhor? É. Pois veja como ele é bom. Como cão de guarda, digo. Acho que se sentirá agradecido em suas longas estadas fora, senhor. Senhora Baylock, nós não precisamos de cães. E se precisarmos, eu mesmo vou procurar um. É que Damien gostou tanto dele. Amanhã, logo de manhã, chame a Sociedade Protetora de Animais e peça para que encontre um outro lar para o cachorro. Entendeu? Sim. Vamos.
Bem-vindos ao Mãe. Safari. Mãe. Vai ser um dia bem gostoso. Isso mesmo. Agora levante o vidro. Ah, tá bom. À direita, estacionamento. Ótimo, está ótimo. Ao passarem pelas reservas animais, por favor, mantenham fechadas todas as janelas de seus carros. Obrigada. Ei, Demian, mamãe tem que pagar. Vamos, querido. Vamos ver os macacos, certo? Uhum. Bom dia, Horton. Bom dia, senhor. Os babuínos são perigosos. Mantenham as janelas fechadas. Mantenham as janelas erguidas. Os babuínos são perigosos. Ajude. Me arranje um médico. Está tão quieta esta noite? Só estou cansada. Desculpe. Demian está bem? Oh, sim, sim. Certeza? Sim. Se houvesse qualquer coisa errada, você me diria, não é? Ora, o que poderia haver com o nosso filho, Robert? Somos pessoas de sorte, não? Mas há alguma coisa errada, não é? Diga, Cat. É coisa séria. Robert, eu quero... Preciso ver um psiquiatra. Eu tenho... Temores tão estranhos. Temor de que tipo? De que tipo? E se eu lhe contasse, você me internaria. Cassie, I love you, I love you. Then help me. Find me a doctor. É claro.
É claro que arranjo. Não deixa passar essa bola. Segura a jogada, hein? Rápido! Pega a bola dele, vai! Passa! Vai lá, bola sobrou! Vai! Passa na frente! Vamos lá! Muito bem! Vai! Vai lá, segura essa bola, vai lá atrás! Não, solta! Ótimo! Vai, agora! Lança na frente, lança! Lança isso! Vai! Agora! Ah, mas o que é isso? Está aplaudindo? Perdeu uma aposta. É, isso mesmo. É 27 contra 3? Certo, são 3 libras. É, eu pensei que fossem 2. Taxa de inflação, não viu falar? Ah, estiveram ótimos, hein? Muito bem. Olha, Robert, por que não toma alguma coisa com os rapazes? Assim terei tempo de ver se está tudo arranjado. Tá bem. Amanhã, às 14h30, em Bishop's Park. 5 minutos e nunca mais me verá. Sua esposa corre perigo. Ela morrerá se não for. Padre! Obrigado de novo. Vamos logo, diga o que tem a dizer. Quando os judeus voltarem a Sion, e um cometa pelo céu cair, e o império romano se levantar, você e eu, então, vamos morrer. Ele se ergue entre eternos mares, sempre com exércitos a criar, jogando irmãos contra irmãos, até a raça humana terminar. O livro das revelações previu tudo. Olha, eu não estou aqui para ouvir um sermão. Será por meio de uma personalidade humana inteiramente sob seu domínio que Satanás lançará sua última e formidável carga. Disse que a minha esposa... A cidade de Megido, na velha cidade de Jezreel, e procure um homem chamado Bogenhagen. Só ele pode descrever como uma criança deve morrer. Olha, ele não será salvo e o cordeiro será estraçalhado pela besta. Quer parar? Eu estou aqui porque disse que minha esposa corria perigo. Ela está grávida. Está enganado. Isso é tolice. Ele não permitirá que a criança nasça. Ele vai matá-la enquanto ela ainda está em seu ventre. Mas do que é que está falando em nome de Deus? Seu filho, Sr. Thorne. O filho do diabo. Ele matará seu filho que não nasceu. Depois matará sua esposa.
E quando estiver seguro de herdar tudo que é seu, então, Sr. Thorne, ele também vai matar. Já chega! E com sua riqueza e poder, ele estabelecerá seu reino falso sobre a Terra, recebendo suas forças diretamente de Satã. Você é louco. Ele tem que morrer, Sr. Thorne. Você me pediu 5 minutos. E já teve seus 5 minutos. Vá à cidade de Megido. Procure Buggenhagen antes que seja tarde. Eu escutei você. Agora quero que ouça a mim. Nunca mais quero tornar a vê-lo. Vai me ver no inferno, Sr. Thorne. Lá partilharemos nossa sentença. Suporta esse barulho. Ah, não está tão ruim. Bom dia, Damien. Bom dia, papai. O que é que nós vamos fazer? Virar cambalhota. Oh. Senhora Baylor! Sim, senhora. Quer tirá-lo daqui, por favor? Mas ele só está brincando. Quer tirá-lo daqui, por favor? Sim, senhora. Vamos lá, Damien. Com licença, senhor. Vamos. Vamos. Querido, eu não sei o que há comigo. Eu simplesmente não consigo. Não sei.
Robert. Cat, eu te amo. Se é isso que o médico está fazendo com você, não acha que é hora de eu falar com ele? É, deve ir. Ele tem uma coisa para falar com você, afinal. Ah. Robert, eu nunca mais quero ter um filho. Tá bem. Então você concorda com o aborto? Robert, estou grávida. Fiquei sabendo hoje de manhã. Sim. Sim, é ele mesmo. Quem? Quem? Alô? Alô? Alguma coisa nos jornais? Padre embalado em estranha tragédia. E ela sabia como o senhor queria um filho. Agora não consegue. E procura razões que não a façam sentir-se inadequada. Tem essas fantasias. Imagina que o filho de vocês é alienígena, que seu filho é o mal. Ela pensa que o menino é o mal? O problema é que a essa altura outro filho seria desastroso. Em que sentido o mal? Era apenas uma fantasia. Ela também pensa que o filho não é dela. A coisa mais importante agora é que o senhor concorde com o aborto. Não. Posso saber suas razões? Foi previsto que essa gravidez seria liquidada. E eu vou lutar para que não seja. Com licença. Não, por favor, não vá embora, Sr. Thorne. Lamento. Eu tenho que ir. Thank you.
favor, senhor embaixador, o senhor teria alguma declaração para fazer aqui para a imprensa? Por favor, senhor embaixador, algumas palavrinhas para o nosso jornal. Senhor embaixador, por favor. Por favor, senhor embaixador. Com licença. Embaixador Thorne? Sim, doutor? Sim, meu nome é Becker. Ela está bem? Ela vai se recuperar. Ela está lá dentro, cama perto da janela. Ela sofreu uma concussão e teve o úmero partido e uma hemorragia interna. Hemorragia interna? Sim. Mas ela está grávida? Não. Perdeu o bebê? Receio que sim. Sabe, tem muita coisa por que ser grato. Ela ainda está viva. E com os devidos cuidados, poderá ter outros filhos. Alô? Lamento incomodá-lo, embaixador. Quem é?
O meu nome é Kit Jennings, o fotógrafo cuja máquina caiu no chão lá na embaixada. Seria possível ter uma palavrinha com o senhor aqui em casa? É sobre a máquina? Não se trata da máquina, senhor embaixador. Trata-se do senhor, senhor Thorne. E da morte do padre. Continue. Nota alguma coisa fora do comum? Não, não noto. De início pensei que fosse um defeito do filme. Há apenas uma estranha coincidência. E então tornou a acontecer. É incrível, não acha? E esta eu tirei no dia em que o senhor esteve na partida de rádio. A mesma coisa? Uhum, só que mais pronunciada dessa vez e, na verdade, já fazendo contato com o corpo. O resto já é história. Eu não consigo explicação. Por isso comecei a pesquisar. O relatório do legista mostrou que ele era uma vítima do câncer. Vivia dopado com remédios a maior parte do tempo. Ele sabia que estava morrendo? Parece. Ele disse que queria ser perdoado por Cristo. Externamente, o corpo dele estava normal, a não ser por uma coisinha na parte interna da coxa da perna direita. E o que era? 3-6. 666. Campo de concentração? Foi o que pensei. Mas o exame revelou ser marca de nascença. E ainda vem o melhor. Páginas da Bíblia, milhares delas. Cada centímetro da parede coberto até as janelas. E até precisava morar perto da igreja. Há 47 cruzes, eu contei. Acho que ele estava tentando evitar a entrada de alguma coisa. A polícia o julgou um maluco, por isso não se importaram que eu viesse aqui para ver se conseguia encontrar alguma coisa útil. O primeiro artigo é um diário. O embaixador visita Memorial Kennedy. Não é a respeito dele, mas do senhor. A que horas o senhor saía, onde ia, em que restaurantes almoçava, a que horas tinha seus compromissos. O último registro diz que ele devia encontrá-lo em Bishop's Park. E com a mesma data em que morreu. Todos os itens estão aqui, mas para chegarmos ao fundo da questão, temos que começar aqui. Thorne em conferência sobre a alimentação mundial. A estrela de Belém torna a brilhar. O primeiro recorte é sobre astrologia. Informa um fenômeno estranho. Um cometa muda a forma como se fosse uma brilhante estrela, como a estrela de Belém há 2000 anos. Só que dessa vez do outro lado do mundo, no continente europeu, há 5 anos, no dia 6 de junho, para ser exato. Essa data significa alguma coisa para o senhor? Sim. Então vai se lembrar desse outro recorte. É a notícia de um nascimento, de um jornal de Roma. Também datado de 6 de junho, há 5 anos. O dia em que nasceu seu filho. No 6º mês, no 6º dia. Seu filho nasceu às 6 da manhã. Desculpe, só estava tentando elucidar essa marca de nascença, 3-6. O meu filho está morto. Eu não sei de quem é o filho que estou criando. Se não se importa, Sr. Thorne, gostaria de ajudá-lo a descobrir. Não. O problema é meu. Não
o senhor engana-se, o problema é meu também. Quando vim aqui com a polícia, tirei algumas fotos. E por acaso peguei o meu próprio reflexo no espelho. Eu sei que deve pensar que estou louco. Estou com tanto medo. Não, não tenha medo. Aqui você estará bem. Ficará completamente segura. Ah, sim, eu estarei muito bem. Mas eu, Damien? Eu falo com a senhora Horton. Ela cuidará dele. Senhora Horton? Senhor Horton? Ah, senhora Baylock. Senhor? Onde está a senhora Horton? Foi embora. Ela saiu? Não, não, foram embora. Eles resolveram ir. Deixaram o endereço para o senhor mandar os últimos ordenados. E a senhora Horton não disse nada? O marido não deu nenhuma explicação? Não, mas pode ficar sossegado. Eu me arranjo. Eu verificarei isso quando voltar. Como o senhor quiser. Senhora Baylock. Sim. Ontem à noite eu vi o cão no quarto de Damien. E eu lhe disse claramente... Ele já foi, senhor. Foi levado hoje de manhã. Ospedale Cappuccini. Non è questo. Sì, ospedale Cappuccini. No, non è questo. Dove sta il vecchio ospedale? Esse è un indirizzo certo. Ah, sì, fu un incendio anni fa. Ma cosa è successo? Ah, un terribile incendio durante il quale il vecchio ospedale fu distrutto. Apparentemente houve un terribile incendio e l'ospedale fu distrutto. È stato 5 anni fa. Fai 5 anni. Aspetta, per favore. Va bene. O incêndio não pode ter destruído tudo. Deve haver algum registro, madre. Me dispiace, lamento, mas acho que foi tudo destruído. Mas não é possível que tenha guardado papéis em algum lugar? Eu não sei. Madre, isso é muito importante para mim. Eu adotei uma criança. Estou procurando algum registro disso. Não, não houve adoções aqui. Houve uma. Não houve. Não foi uma adoção para valer. Está madre. Enganado. Espere. Registros de nascimento. Não. Se eu lhe der uma data, não. Uma data exata. Não adianta. O fogo começou no salão de registros, no porão. Toda a papelada estava lá. A coisa ficou feita uma tocha. O fogo subiu pelas escadas. O terceiro andar se tornou um inferno. Terceiro andar. Nada restou do berçário da maternidade, só cinzas. O senhor me dá licença, sim. Mas e o pessoal? Hã? Naturalmente alguém sobreviveu. Sim, alguns. Havia um homem alto, um padre, olhos escuros, olhar marcante. Ah, sim, Padre Spileto. Sim, é. Era o principale. É, era o responsável. Ele... Sim, ele está vivo. Ele está aqui? Não. Onde? Ele está num mosteiro em Frosinone. Muitos foram levados para lá. Muitos morreram. É. Talvez ele tenha morrido, mas do incêndio escapou. Eu me lembro que acharam que foi um milagre. Frosinone? Sim, il monastero de San Domenico. Mille grazie, signora. Prego.
encontrei. O que é? Quando os judeus voltarem a Sion. É isso, o poema. Quando os judeus voltarem a Sion. E há também qualquer coisa sobre um cometa. Está aqui também. Uma chuva de estrelas e o erguimento do Império Romano. Tudo isso supõe-se eventos que assinalaram o nascimento do anticristo. O filho do diabo. Está fazendo mais sentido. Os judeus voltaram para Sion e houve um cometa. E quanto ao erguimento do Império Romano, os acadêmicos acham que isso quer dizer a formação do mercado comum da Roma criativa. Interpretação forçada. Sim, e o que acha disso? As revelações dizem, ele se erguerá do mar eterno. É, é o poema novamente. Ele se ergue dentre eternos mares, sempre com exércitos a criar. Esse era o início. E os teólogos já interpretaram o mar eterno como um significado para a política mundial. O mar que constantemente se enfurece com tempestades e revoluções. Então o filho do diabo se erguerá em meio ao mundo da política. Parece que temos que parar aqui. Vamos olhar. Ele ficou catatônico. Desde o incêndio, ele não emite um ruído. Nós o alimentamos e cuidamos de suas necessidades. E rezamos por sua recuperação quando terminar sua penitência. Que penitência? Ai do pastor que abandona seu rebanho. Que perca a força do braço direito e que seu olho direito perca a visão. Ele caiu em desgraça. Pode nos contar por quê? Por abandonar Cristo. E como sabe que ele abandonou Cristo? Ele contou. Mas ele não fala. Ele tem algum movimento na mão esquerda. Conseguiu escrever isso. Pode notar a minha curva sobre a cabeça. Isso indica o capuz do monge. O dele mesmo. 3, 6. 6 é o símbolo do diabo. Por que 3? Achamos que significa a diabólica trindade. O diabo, o anticristo e o falso profeta. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Para tudo santificado existe o equivalente ímpio. Essa é a essência da tentação. Padre Spileto, o meu nome é Thorne. Havia uma criança. Eu quero saber de onde veio essa criança. Eu receio que... Já confessou a eles, agora confesse a mim. O que aconteceu? Por favor, senhor. Disse que conheceu a mãe da criança. Onde está ela agora? Eu devo insistir que o senhor... Eu lhe suplico.
Onde está ela? Responda! Responda! Com licença. Sr. Fett, por favor, isso significa alguma coisa? Sr. Fett, é um velho cemitério do tempo dos Etruscos, gruta de Sant'Angelo. Mas lá só há ruínas. Onde fica esse lugar? Mas, senhor, não há nada lá, só sepulturas. Onde fica? O senhor encontrará no mapa. Fica uns 50 quilômetros ao norte de Roma. Grato. Robert, vem cá.
Maria Ciana morreu 6 de junho, há 5 anos. Bambino Ciana, mesmo dia, no nascimento e na morte, as gerações se abraçam. É o meu filho. Grace. Enterrado aqui. Essa mulher pode ser a mãe da criança que você adotou. Por que aqui, neste lugar terrível? Eles o assassinaram logo que ele nasceu. Assassinos. Assassinos. Cheiro das covas. Fuja! Thank you.
Alô? Alô? Cathy? Ah, Robert, você? Que bom que telefonou. Cathy, querida. Escute bem. Com muita atenção. E faça exatamente o que eu disser. Eu quero que você saia de Londres. Agora mesmo. Por que quer que eu saia de Londres, querido? Eu não entendi. Vou ligar para a embaixada. Tom Portman irá buscá-la aí no hospital e trazê-la aqui para Roma. Robert, o que aconteceu? O que houve? Por favor, querida, faça. Faça isso. Prepare-se para sair. Mas, Robert, eu acho que não consigo me movimentar. Por favor, faça isso. Certo, sim, eu vou. Eu vou tentar estar pronta para quando ele chegar. Ótimo, querida. Alô? Quem é ele? Tom? Cathy? Eu não consigo. Descobri sobre a cidade de Bexido. Palavra derivada de Armagedon. O fim do mundo. É uma cidade que foi soterrada a uns 100 quilômetros de Jerusalém. Estão fazendo umas escavações por lá. Se você ao menos lembrasse o nome do homem que deveria procurar. É Bugenhagen. Era um exorcista, li a respeito. Esse era o nome. Me lembrei do poema. Quando os judeus voltarem a Sion, e um cometa pelo céu correr, e o Império Romano se levantar, você e eu então vamos morrer. Ele se ergue dentre eternos mares.
sempre com exércitos a criar, jogando irmãos contra irmãos, até a raça humana terminar. Cat está morta. Quero que dê minha mora também. Olá, Sr. Thorne. Sou o Bugenhagen. Que lugar é este? A cidade de Jezreel. A cidade de Megido. O lugar onde a cristandade começou. O pequeno padre, ele já está morto. Sim, está. Venha até aqui, Sr. Thorne. É melhor tratarmos de agir. Vai nos dar licença. Isto é apenas entre o Sr. Thorne e eu. Está bem. Com licença. Tem que ser feito em solo sagrado. Uma igreja. O sangue dele deve ser derramado no altar de Deus. O primeiro punhal é muito importante. Ele extingue a vida física e forma o centro da cruz. As colocações subsequentes extinguem a vida espiritual e devem se irradiar para fora. Assim. Não é uma criança, não é um ser humano. Não cometa enganos. Existem provas? Oh, sim, senhor. Ele tem uma marca de nascença. Uma sequência de 6. Como diz a Bíblia, tem todos os apóstolos de Satã. Ele não tem. Ele tem que ter. Eu dei banho nele. Conheço o corpo dele. Se não estiver visível no corpo, está sob o cabelo. Corte-o. O senhor não deve ter piedade. E a mulher?
É uma apóstola de Satã. Tentará evitar isso com a própria vida. Eu quero saber o que ele disse. Eu tenho o direito de saber. Robert, eu quero saber o que ele disse. Não sou um espectador desinteressado. Eu o descobri. E eu devo matá-lo. Estes são os punhais. Ele quer que eu o apunhale. Quer que eu mate uma criança. Aquilo não é uma criança. Como ele pode saber? Talvez esteja enganado. É loucura. Eu não vou participar na morte de um menino. Ele não é responsável. Não o farei. Olha, se você não agir, eu agirei.
Panda 4 para controle. Controle para Panda 4. Pode falar, por favor. Panda 4 em perseguição. Embaixador americano. Carro de fuga branco. Rumo para o norte. Estrada das Sete Colinas. Câmbio. Senhor, Alan. Eu queria dizer que... Alan, está bem. Eu volto depois, certo? Certo. Controle para Zulu 7. Deve prestar assistência a Panda 4 em perseguição a carro branco de fuga, estrada das Sete Colinas. Possível incidente diplomático. Sete para controle. Rumando oeste, estrada da Igreja Velha. Me ajude! A polícia! Pare! Pare o atiro! E entregamos esses dois ao seu descanso final. E os entregamos em suas mãos, Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelotão, sentido! Apresentar armas! Preparar, apontar, fogo! Preparar, apontar, fogo! Preparar, apontar, fogo!
Perdão, senhor presidente. Mas quando quiser ir embora, seu carro está à espera. Daqui a pouco. Sim, senhor. Eis o saber, que aquele que compreendeu, conte o número da besta, pois é ele o número de um homem, e seu número é 666. Livro das Revelações, capítulo 13, versículo 18.